Eu vou ensinar a fazer esse portal. Ele vai precisar de duas camadas do obsidiano. Vou lá mostrar as coisas que você precisa para botar o portal. Precisa bloco, um bloco de diamante. Não, pra falar a verdade, precisa de quatro blocos. Um isqueiro. Deixa eu ver. Vou dar pausa aqui quando eu achar o bloco fora pra. E aí, pessoal, eu voltei. E desse bloco aqui, ó. Calma aí, pessoal. Eu vou precisar desse bloco aqui, ó. Eu dizia, Leandro. Então vamos começar. Tá ficando de noite. Vou passar um lugar aqui top pra mim fazer. Fazer do lado aqui, ó. Sabe aqui? Depois eu vou postar um vídeo aqui com a minha. Ó. Ó. Não. Pode. A minha. Ó. Primeiro. Você coloca um aqui, ó. Tá ficando de noite. Larissa, eu não tô brincando com você. Cala a boca que eu tô fazendo vídeo aqui pro meu canal no YouTube. Olha a Larissa aí, mãe. Ó. Você tem canal no YouTube? Foi mal aí, pessoal. É minha irmã chata. Aqui. Não tô brincando com você. Cala a boca. Quê? Ó, coloca assim. Esse modo aqui é mais fácil do que aquele outro daquele garotinho. Ó, se gostou do vídeo aí, se inscreve, falou? Ajudar o canal aí. Se inscreve. Deixa o like. E não esqueça de compartilhar com os amiguinhos. Tô errando demais, pessoal. Tá bom, mãe. Vai cair aqui, ó. Vai quebrar, não sei se vai não. É seu nome, só preto. É assim que vocês fazem, ó.
travando demais, pessoal. Fazendo aqueles manchas, esses negócios. Ah, no lugar desses negócios de diamante aqui, você pode colocar qualquer outro. Só aqui. Vou colocar. Aí agora você vem aqui, ó. Pega o negócio. Eita, tá dando certo não, hein? Será que eu vou dormir aqui? Pra ficar de dia fica mais fácil. Pronto, aí tirar esse negócio aqui, né? Deixa eu mexer aqui. Aqui como é que dá? Deu certo, pessoal. Olha como é que ficou. Ó, e um negócio desse jogo? Aqui, ó. A gente faz quadrado aqui certinho. É como se... Aqui, ó. Só fosse um negócio. Pode manchar qualquer bloco daqui, ó. Entendeu? Tem que deixar esse negócio formato. Viu? Já fica o negócio aqui, explico o que você faz. Até tirar print. Eu gostei dele. E aqui, pessoal. Tirar outro cliente. Agora, entrar na dimensão.
as aqui, né, pessoal? O portal. Que eu não posso estar aqui nem. Deus.